Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vini. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês como conseguir a skin Miséria que vai estar vindo no evento do dia 15 e algumas outras novidades como o passe gratuito. Então assiste até o final e bora pro vídeo! Então galera, como vocês sabem, já foram reveladas aí 4 skins do Apocalipse que tem no jogo, os 4 cavaleiros. Três deles a gente sabe como pegar, mas um ainda não tinha sido revelado. Mas no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês como é que a gente vai estar conseguindo a skin amarela, que é a skin da miséria. As outras três ou são do passe ou são do Social Royale. E também, como vocês sabem, tem uma skin de arma pra cada cavaleiro do Apocalipse. Tem a 12 que é pro do passe. Tem a verde que já tá agora no Social Royale, que é pro que tá no Diamante Royale. Então vai ter também uma skin de arma pra a skin da miséria, que é o amarelo lá. Além disso, como eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem, vou dar uma breve recapitulada. Vai ter esse evento aí da Redenção, em que a gente vai estar entrando nesse site e vai estar tendo a chance de estar ganhando o passe gratuito. Como é que vai funcionar? Simplesmente, aparentemente, você vai estar podendo girar ou fazer missões, ou de alguma outra forma eles vão estar dando pra gente desbloquear esses quadradinhos e a gente vai estar ganhando os itens. Como você pode ver na imagem, ele desbloqueou 3 quadradinhos e ganhou skin de granada, uma máscara permanente e o passe. E esse passe será enviado pelo correio, você resgata e seu passe vai estar atualizado de graça. Então sim, é um ótimo evento e a gente vai estar tendo a oportunidade de atualizar o passe atual de graça. Se você não atualizou ainda, aproveita aí, que essa pode ser sua chance. E se você nunca atualizou o passe, joga bastante esse evento, que é a melhor maneira aí que vai estar dando para atualizar. Mas se você quiser saber completinho tudo o que vai chegar no dia 15, tirando o que eu vou falar hoje, você vê o vídeo de ontem que tá tudo explicadinho. Eu vou deixar no card, se eu lembrar, eu deixo na descrição também. Mas resumindo, esse evento dia 15 vai ser bem grandioso e foi revelado mais uma parte dele. A gente vai estar indo atrás de uns crânios de caveira que vão estar dando a gente a oportunidade de conseguir a skin da miséria de graça. Não vai ser fácil, eu já antecipo para vocês. Eu ainda não sei como a gente vai estar conseguindo esses tokens, mas por o prêmio ser tão alto, não vai ser uma coisa nada fácil. Então esse é o token que está aparecendo para vocês, crânio de cavalo. E esse token já tinha sido vazado há um tempão pelo MF Gameplays, MF News, o Morfeu. Ele tinha vazado aí e ele só não sabia para que ia vir esse token. E já foi revelado que a gente vai estar podendo trocar pela skin da miséria, que é o quarto cavaleiro. Comentem quantos cavaleiros você já tem, eu tenho dois, a cavaleira, né, a primeira do passe, e o do Social Royale. Eu ainda não tenho o do último do passe, e nem o miséria que ninguém tem ainda, né, que não lançou. Porém, o miséria vai estar dando para pegar nesse evento e a gente vai estar trocando. Já foi revelado até os valores, quanto a gente vai precisar para pegar essa skin. E provavelmente não vai ser tão fácil estar pegando. Vai ser mais ou menos igual ao evento agora, que a gente teria que jogar o evento completo para conseguir trocar pelo gatinho, que é o maior prêmio atual. E nesse evento aí a gente vai atrás desses crânios e troca com 20, a gente consegue a máscara, com 12. 12 mais ou menos, o 12 são 20, não dá pra ver direito, o peitoral, e com mais 10 a gente consegue a parte de baixo e as calças. Esses valores podem variar, né, de servidor para servidor, e essa imagem é do Free Fire Mania, os créditos estão aí na descrição. Então assim que a gente vai estar podendo conseguir tanto o passe grátis quanto a skin gratuita, e isso tá bem legal. Eu curti bastante esse evento que a Garena tá patrocinando, tá fazendo. Então comenta aí o que você achou desse evento, se você tá ansioso, eu tô bem hypado e eu acho que eles vão fazer uma coisa legal. Eu tinha até combinado que pelo que tava aparecendo a Garena não ia fazer nada. Isso aí ia ter sido meio ruim da parte dela, mas ela tá se redimindo e tá fazendo um trabalho bem legal. Então bora esperar aí até o dia 15, provavelmente já comece até no dia 11 esse evento. Então é isso aí, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e é nóis, valeu, falou!